Mesmo? O Rafael Terra é compositor também, rapaz. Que é isso? É mole um trem desse? É, e ele gosta de dar umas rabiscadas ele também. Ele gosta de rabiscadas também. Tá certo. Descobriu o compositor também. Tem que fazer as músicas pra nós mesmo, nós achamos bom demais. Bom demais. Não, nós não vivemos sem música, não. Vive? Não vive, não. Não tem como, não. Né? Tem acho que o meu maior medo, acho que é esse. Viver sem... Claro, primeiramente, viver sem Deus, sem a família. É Deus, é pra mas eu acho que se eu ficar impossibilitado em algum momento de não poder cantar ou tocar, eu acho que assim que ficaria doente, né? É, não dá, não. E me fala uma coisa, só uma coisa que você aprendeu, que você achou que aprendeu tarde. Falei, não, eu podia ter aprendido isso mais antes. Era acho, tocar o violão acho, ou não? Acho que tocar o violão, cara. É. Acho que eu poderia ter aprendido antes. Porque a gente vê hoje em dia aí, também tem muita informação hoje em dia, né? A gente vê jovens aí com 7, 8 anos de idade tocando violão, cantando. Novinho. Bastante, né? Novinho. Mas é um mundo com bastante informação pra eles, né? Na nossa época, assim, né? A gente não é velho assim, não, tá, gente? Mas... Você tem quantos anos? Não tinha tanta informação. Tô com 25. Novinho demais, velho. Não tinha tanta informação, né? Não tinha internet, igual tem hoje, tal do TikTok, né? Galera... A internet hoje é o cross, né? Hoje a criançada já nasce dançando, né? Ah, outra coisa. É, você falando de TikTok aí, e você falou que começou a sua carreira assim, começou quando você via o... É, você escutava as fitas, né? As exatamente. Fitinhas, cassete. Você acha que antigamente ou hoje é mais fácil ou mais difícil fazer sucesso? Pois é, uma pergunta difícil, hein? Eu acho... Não, eu também acho, sou da época dos vinilzão, meu pai gostava. Já, oi, minha mãe tem a coleção de vinil, fitinhas. Ouvi muito. Eu gostava do barulhinho da agulha, assim, na... Nossa, era bom demais. Quando agarrava, então, ficava agarrando aquele trem. Ficava engasgado o cantor no disco. E quando pulava? Nossa. Fazia um barulhão, né? Mas quanto a fazer sucesso, eu acho, na minha opinião, assim, né? Minha humilde opinião, eu acho que naquela época o povo, eles ficavam mais ansiosos pelo trabalho do artista, né? Porque a velocidade de consumo da música era muito menor, hoje em dia é muito rápido. Toda semana tem uma música nova lançando. É. Então, tipo assim, na minha opinião, os artistas, eles ficam pressionados a lançar coisas mais rápidas, né? E não dá conta do público consumir aquilo de uma certa forma. Então, eu acho que no passado, eu acho que o público dava mais valor a cada música lançada dentro de um disco, dentro de uma fita, dentro de um... É. Enfim, de um trabalho lançado, né? Porque era muito mais difícil, não tinha internet, era muito mais difícil. Eu acho, na minha opinião, né? Eu também. Era muito mais difícil lançar um trabalho... Rapaz, e a música, todo dia sai uma música. Exatamente. Hoje em dia tem muito trabalho independente, assim como eu vou fazer o meu aqui. Mas naquela época era muito a gravadora, né? É, a gravadora comandava. Hoje em dia você solta um trem na internet, aí você... Se pegar no gosto da galera, você explode. É. Tem vários exemplos hoje aí na internet. Tem muito. Soltou um negócio na internet, explodiu o Brasil inteiro. Eu acho que dessa nova geração, a maioria, tudo que tá fazendo sucesso foi a internet que estourou. Exatamente. Né? Com uma música só, com... E né? A gente vai trilhando atrás, né? Vai que dá certo. Né? Não vai, mas já deu certo. É só colocar Deus na frente. Amém. Já abre as portas, né? Compadre, o que levou você a vir morar na Goiânia? Você é lá do Espírito Santo, né? Igual você Espírito falou. Espírito Santo. Como é que é o nome da cidade mesmo que você falou? Cachoeiro de Itapemirim. É. Morava lá naquela cidadezinha lá. Cidade até grande, porque é a segunda maior... Aliás, a primeira cidade... Não, peraí. É a maior cidade do sul do estado. Até confundi para falar, mas é a maior cidade do sul do estado, lá do Espírito Santo. É uma cidade bastante grande. É boa? É grande. Cidadezinha é um modo de falar, né? Não é... É cidade. E tem um pejorativo, né? É um abraço e um beijo a todo mundo do Espírito Santo. Exatamente, porque Goiânia é muito grande, né? Então acaba a gente sentindo a diferença, né? Porque tem bairro aqui que é quase o tamanho da cidade lá, quase. E aí você veio para cá com quantos anos? Pois é, vim para cá esse ano. Esse ano que eu vim pra cá, início de... Gorinha que você chegou, ué. Gorinha. Ainda tô ainda aprendendo aqui, andar por aqui ainda. O que eu vim pra cá foi o seguinte, eu sempre tive vontade de vir pra cá e acho que todo lugar do Brasil, acho que tem uma cultura que ele lança assim, né? Que santo de casa não faz milagre, né? Você vai até certo ponto, mas tem aquele lance que santo de casa não faz milagre. Então, acho que eu senti a necessidade de vir pra um lugar diferente, fazer um trabalho diferente... Para poder, infelizmente, né, ter mais valor aonde você convive, né? Infelizmente, tem muito disso. E a gente tem que andar, né? Teve que andar. Tem que andar porque se fica parado. E nesse meio tempo, eu consegui um contato aqui do Rafael, aqui da... Do Terra? Aqui da Terra, do Rafael Terra. E, a princípio, eu só iria gravar um DVD, voz e violão,
como eu vou gravar o dia 28? Falei, pô, eu queria ver tal, assim, assado, pra poder a gente gravar um trabalho aí, mas eu quero uma coisa simples, só que eu nem ia te mandar mensagem, porque vocês gravam artistas aí gigantescos, talvez eu não vou ter o dinheiro pra te pagar, mas eu tô te perguntando, que perguntar não ofende, né? Ele falou assim, não, você tem música autoral? Falou, tenho, é. Aí eu mandei uma música autoral pra ele. Eu tava até na igreja, no momento, tava ensaiando o coral da igreja lá, eu tava fazendo direcionamento vocal pro pessoal da igreja. Certo. Aí, na hora que eu mandei a música pra ele, ele não respondeu mais nada. Falei, pô, o cara achou uma música ruim. E eu falei, achou uma música ruim. A gente já pensa tudo. Não vou gravar esse cara aí não, porque as músicas são ruins. Não vou mexer com esse trem não. Mas aí, quando eu menos esperava, ele me ligou. Ele me ligou e falou assim, cara, ó, gostei da música, gostei do seu timbre vocal. Mas a gente ficou o pé atrás, né? E eu acho que a gente vai fazer bons trabalhos juntos aí. Inclusive, agradecer o Rafael Terra por ter possibilitado a minha vinda pra cá, né? É, mais rápido do que eu... Imaginou. Que eu imaginaria que iria vir. Agradeço ao Rafael. E, enfim, a gente começou a conversar, conversamos quase um ano, a gente só conversando pela internet, mandava música pra ele, e possibilitou a minha vinda pra cá. E tô desde março aqui. Bom demais da conta, ele tá doido. Rafael não erra, não. Erra, não. Erra, não, ele acerta. A ele mão sabe dele que é... Ele onde ele bota a mão é ali... É boa, não, um grande sucesso. Um cara exatamente. Também é um profissional maravilhoso. Um padre, eu vou fazer um bate-bola aqui com você, vamos? Bom. Ei, moçada, você quer mais água? Não, tá de boa. Vamos lá, vamos fazer um bate-bola aqui rapidinho. Dinheiro. Não é primordial, mas quem falar que não é necessário, tá mentindo, né? É verdade. Fala a verdade. Eu adoro esse bate-bola. Ainda mais o preço da gasolina, tá? É verdade. Falou outra coisa boa. Não vivo sem? Deus. Amém. Deus é família, né? É a família. Deus é família. Família é essencial, né? Igual a gente vem de uma agenda corrida, né? Como eu disse, entre trabalhos aqui na terra, trabalhos de shows. A gente chega em casa, tem uma família esperando a gente, isso é bom demais. Né? É coisa boa, né? Bom demais. É, divina. Coisa, é bênção mesmo. Quando você está trabalhando, gosta de... Trabalhando, eu gosto de me sentir bem nos locais, que eu, por exemplo, que eu vou vontade, né? Fazer o show, sentir a vontade, né? É. Porque senão fica meio ruim, né? Fica meio complicado. Fica meio complicado. Tá certo. É, meu medo. Você tem algum medo? Eu tenho medo de morrer danado. Rapaz, tenho medo de morrer danado. Inclusive, vou viajar agora no próximo dia primeiro, lá no meu estado, fazer um show no Espírito Santo. É? Já vai ter que ir de avião, rapaz, eu tenho medo danado, credo. Você tem medo de avião? Nossa senhora. Enquanto que o trem chegar no chão, rapaz. Nossa, não veio a hora de chegar. Eu não consigo dormir também. Posso tomar um remédio que for pra dormir, não consigo. É uma história de um avião aí que você teve um problema? Como é que foi? Rapaz, veja bem. Eu tenho um problemazinho de ansiedade, bastante ansioso. E eu não vi a hora de chegar em Goiânia logo. Tava vindo o Espírito Santo, né? Certo. Falei, cara, você vai... Eu vendo, assim, de boa, vendo a televisão ali na... Atrás da poltrona do avião, né? Ah. Vendo a televisão ali, vendo um futebol, acho que tava vendo. E do nada, comecei a passar mal, cara. Comecei a passar mal e... Uai, que é aí isso? Aí eu logo pensei, eu já vi pessoas dando AVC, né? Pessoalmente, eu falei, cara, tô tendo AVC, pensei comigo. Tô tendo AVC aqui. Eu comecei a atrofiar os braços todos, perna e braço, eu não conseguia mover o braço. Aí começou a enrolar a língua e tal. Já logo pedi ajuda, né? Não teve jeito. Nossa. Eu pedi ajuda, faltava meia hora pra chegar em Goiânia. Então, eu tava pertinho já. Aí eu consegui apertar o botãozinho do avião. Aí era o moço, eu falei, moço, tô passando mal, tô bem não. Aí o comandante já perguntou se tinha algum médico no avião. Pra minha sorte, tinha um médico atrás de mim, no banco de trás. Que é isso, cara? Aí ele veio e falou, cara, você... Aí conversou comigo e tal. E eu consciente, vendo tudo que tava acontecendo, todo atrofiado. Ali, não sabia por que tava acontecendo aquilo, mas na minha cabeça tava tendo AVC. Eu falei, tá tendo AVC. Cara, eles conversando comigo, aí me deu um calmante. Me deu um calmante, deu 5 minutos, eu soltei os braços, assim, soltei as pernas, que tava tudo esquisito. Tava todo atrofiado, tava assim, como se estivesse dando um treino no coração mesmo. Certo. Deu 5 minutos, eu melhorei. Eu olhava assim, falei, cara, o que aconteceu comigo? Não tô sentindo dor em lugar nenhum, não tô... Nossa. Enfim, cara. Aí o médico falou, procura um profissional, porque isso aí é ansiedade e tal, você pode ter tido algum problema, algum trauma de infância... Enfim, conversou comigo, senti dor, não senti nada, mas eu tenho certeza que é por conta da ansiedade, pesquisei coisas, enfim.
E eu tenho certeza que por conta de ansiedade. Por certas situações, eu fico muito ansioso. Tem que tomar cuidado com o mãe. Desse jeito. Uma paixão. A música. A música, né? A música. Tem jeito, não, né? Tem jeito. Se você pudesse voltar no tempo, você mudaria alguma coisa? Cara, não mudaria nada, porque tudo foi aprendizado. Embora certas coisas acontecendo na vida da gente, a gente às vezes se lamenta, né? Uhum. Mas foi um aprendizado. Porque se não tivesse passado determinada situação, hoje não saberíamos como agir, como fazer. Verdade. Uma mania. Estava comentando com você mais cedo. A mania que eu tenho, não sei se é uma mania, mas eu, para mim, nunca o trem tá bom. Se tratando de música, então, sempre tem que melhorar e muito. Sempre. Também é bem perfeccionista. Né? Demais, cara. Inclusive, como eu citei, tem um DVD que eu gravei para trás aí. Primeiro DVDzinho. DVD. Gravei de uma forma bem singela, assim, né? Bem simples. E se eu pudesse não soltar o DVD, eu não soltaria o DVD. Porque eu ouvi o áudio do DVD e falei, cara, não eu cantei horrivelmente isso aí, cara. Nossa, tem que melhorar muito e tal. Eu não vou soltar esse trem, não. Mas se a gente não soltar o DVD, não tem aprendizado também. Não tem aprendizagem. A gente pegar e ouvir onde que é os erros para poder a gente acertar no próximo. Vendo onde que vai, né? Exatamente. Tá certo. Cleiton Lima para Cleiton Lima. Cara, acho que... não tenho certeza. Continuar sem desistir que uma hora vai dar certo. É, né? Tá certo, meu compadre. Deixa suas redes sociais aí pro pessoal te seguir. Gente, todas as redes sociais, só procurar aí Cantor Cleiton Lima, com E e com Y. Cantor Cleiton Lima. Nome de artista mesmo. Cleitinho, prepara uma moda aí pra gente tá encerrando. Eu queria aqui mais uma vez agradecer a você, viu? O carinho que você teve aí com a gente sabe da correria sua também, né? Que você, paralelamente, você tem o seu trabalho aí com a Terra Produções também. Sim. Mas eu queria te agradecer, te desejar juntamente com o Talk Ninja aqui, você sabe que você pode contar com a gente a hora que você quiser. Certo. Viu? E que Deus continue te dando mais vida e saúde e sabedoria e que você continue fazendo essas modas boas que você tá fazendo aí pra nós e cantando bonito igual você tá cantando. Amém. Agradeço a você, a toda a equipe do Talk Ninja. Desculpa o pessoal de casa aí, como eu disse, ansiedade aqui é muito. Ele é só um pouquinho ansioso. É só um pouquinho ansioso, mas muita coisa mesmo. Vou pegar uma água ali pra você. Ele tá bebendo uma água aqui top, viu, gente? Água diferente aqui. Agradeço o pessoal aí do Talk Nejo. Obrigado demais pelo espaço. Desculpa qualquer coisa aí, gente. Não, o que é isso? A gente que agradece, viu? Moçada, então continue aí compartilhando. Inscreva-se no nosso canal, não se esqueça. Obrigado pela companhia de todos vocês aqui no nosso programa de hoje, viu? Quarta-feira que vem estaremos aqui te esperando com todo amor e carinho para você curtir o nosso programa. Toda quarta-feira estamos aqui esperando por todos vocês, tá bom? Muito obrigado, fiquem com Deus e até uma próxima oportunidade, até um próximo programa. É Talk Ninja aqui hoje recebendo esse grande artista Cleiton Lima. Cleitinho, faz uma moda pra gente tá encerrando. Simbora. E aí, galera, gostaram do corte? Então confere aí a nossa entrevista completa.